Bora que agora na pista, categoria desafio street. Daí gol 99 na pista, da esquerda, Leandro Cardoso. Saída de box. Seu Opala numeral 350 V8, vem ele, Dalton Busato. Mas vem aí Santa Maria Solete trouxa, hein? Rodinha tipo original. Voltada na pista da esquerda, número 92, o IPX para o Sérgio Donato. Na pista da direita é a Tuda Paz, número 152. É um desafio street, acelerando e trazendo intensidade e emoção aqui no festival do Veloparque. 8, a Tuda 8, 350. Pela sonoridade do burnout, a gente não precisa nem olhar a ele. O Pomodoro, número 350, de Tau Dom Guzaba, montado na pista da esquerda, na pista da direita, numeral 138, o gol branco do Breno Tinalo, de Presidente Prudente, São Paulo. O seu Tau Dom Busato, o patriarca da família Busato, vem de Curitiba, a capital do estado do Paraná. Tem gol na pista da direita e Opala Comodoro na pista da esquerda. Faça sua opção, embarca de carona. Vamos dar emoção ao seu estreito. Problemas, o Leonardo